Serim, você pode vir aqui um pouquinho, por favor? A Serim entrou no quarto dela. Fone de ouvido novo aqui que eu comprei é muito alto. Precisa colocar também. Toma, coloca. Tira isso daqui. Cadê o dinheiro? Que dinheiro, mãe? Não vem se fazer de boba. Você sabe muito bem que dinheiro. O dinheiro que o Sarp me deu. Ah, espera, ele te deu dinheiro? Não, mãe, que eu me lembre. Você e meu pai não tinham aceitado. Você não lembra disso? Olha, ficamos sem nenhum centavo. O que a gente faz? Tem a sua rescisão. Ai, não faz isso. Devolve o meu dinheiro. Vai, me dá. Eu não sei onde está esse dinheiro. Talvez o meu pai que tenha guardado em outro lugar. Eu acho melhor a gente perguntar para ele. Eu pergunto, relaxa. Talvez ele saiba de alguma coisa. Serim. Algum problema? Deixa. Eu falo com ele. Patrícia, o que você está fazendo aqui? O programa vai começar. Eu sei, eu já vou. Meu bem, você está chorando? O que aconteceu? Não é nada. Patrícia! Patrícia, o que está acontecendo? Eu estou chateada. Por que você está tão chateada? Nada demais, só fiquei chateada. Mas explica, Tícia, por favor. Está chateada por quê? Você e a Serim me deixaram chateada, sim. Vocês nunca conversam, só trocam olhares quando se cruzam pela casa. Dá pra sentir a infelicidade aqui. Patrícia. Eu sei, Enver. Eu sei que você tem razão em algumas coisas. Mas essa situação me deixa muito chateada. Nós sempre fomos uma família tão boa. O que aconteceu conosco? Patrícia.
Eu estava com saudade de falar essas coisas. Há muito tempo eu não me sentia assim. Para você melhorar, eu estou disposto a me reconciliar com a Sirin. Eu posso deixar a minha raiva de lado. Se for para você se sentir melhor, eu vou fazer isso. Vou falar com a Sirin agora mesmo. Tá bom? Mas, Enver, eu... Não. Eu tenho mesmo que conversar com ela. Tá bom? Mas eu só preciso te pedir uma coisa antes. O quê? Que me dê um sorriso. Só isso. Quando você lamenta sempre, dá um friozinho na barriga. Muito bem. Me dá um sorriso, meu bem. Muito bem. Calma, meu amor. Nós vamos ficar bem, tá? Calma. Sirin? O que foi, pai? Será que eu posso entrar? Claro, entra. Será que nós podemos conversar? Sua mãe está muito chateada com essa situação. Na verdade, todos estamos. Tá bom, vamos conversar. Vem, senta do meu lado, por favor. Você sabe que todos os pais querem que seus filhos sejam felizes da melhor forma possível, não sabe? Não sei. Eles querem? Claro que sim. No fim das contas, é nossa filha, nossa família, o que mais importa para nós. Eu sei que cometemos erros. A sua mãe, você e eu também. Por exemplo, tive uma reação péssima depois do que você fez. Eu não posso e nem sei te explicar. Eu nunca sento para conversar com você e tentar te entender. Eu sinto muito por não ter feito isso. Pai, você sempre foi um pai maravilhoso. Incrível. Eu te decepcionei. Só eu que tenho que te pedir desculpas. Eu acho que chegou a hora de esquecer os erros. Eu vou esquecer da minha raiva e não vou mais gritar com você. Eu não quero tornar esse tipo de homem agressivo.
Ficar bravo com você é a mesma coisa que ficar comigo. Aliás, gritar com você é como se eu gritasse comigo mesmo. Eu não quero ser assim. Eu sei. Eu também não. Pai, você não tem ideia de como eu senti a falta de um abraço seu. Pai, eu quero que as coisas voltem a ser como eram, por favor. Que aquela felicidade toda volte. Lembra dela? Eu faria qualquer coisa pra sentir aquela felicidade. Qualquer coisa. Mas... eu só queria te falar uma coisa importante, pai. O quê? Pra não me pedir pra amar a Bahar, tá bom? Eu não consigo. Por quê? Eu juro que eu tentei. Você ficaria surpreso se soubesse quantas vezes eu tentei. Mas eu não consigo. Aqui, dentro de mim, existe um ódio por ela que eu não consigo tirar. É como se o ódio envolvesse o meu coração totalmente. Eu não consigo, não me pede. Não me pede pra amar a Bahar. Tá bom? Mas o que a Bahar te fez? Quando eu era criança, sempre vi a minha mãe chorando. Mas não tinha certeza do motivo do choro dela. Então eu costumava me culpar. Eu achava que ela ficava chorando por minha causa. Quando eu vi ela cozinhando, ela chorava e eu não entendia o motivo. Quando fazia carinho no meu cabelo, ela ria e chorava ao mesmo tempo. E depois... depois eu descobri que era por causa da minha irmã. Eu me culpava porque achava que ela chorava por mim. Mas na verdade era por ela. Eu sempre vi a minha mãe chorar por causa da minha irmã. Por isso não dá pra amar ela. Desculpa, me pede qualquer coisa menos isso, tá bom? Talvez você não entenda, mas por mais que eu tente, eu não consigo amar ela. Não vê mais esse homem. O Swart. Isso. Você poderia fazer isso por mim? Tá bom, se você quer. Muito obrigado. Pai, eu te amo demais. Muito obrigada. Você nem imagina como eu te amo. Filha, eu também te amo. Então agora a gente tá bem, não é? Eu vou contar pra minha mãe, ela vai ficar feliz. Tá bom. Mãe! Mãe! Eu te amo demais. Mãe!
Eu acho que a gente podia tomar uma xícara de café que nem nos velhos tempos. Mas dessa vez sou eu que vou lá preparar. Quer dizer que o que você disse para a pedagoga foi que não sabe onde o Sarp está? Exato. Ela disse que também precisaria conversar com ele para saber a verdade. Mas eu preciso encontrar ele para falar disso e ninguém sabe onde ele mora. Foi por isso que eu contei para ela. Eu expliquei toda a situação. Mas não foi nada fácil, para ser sincera. Essa mulher fez todo tipo de pergunta. Só sei que tenho que encontrar o Sarp. E a Serin sabe muito bem onde ele mora. Eu tenho certeza. Mas não quer que eu saiba. Não me contaria por nada desse mundo. Desculpa, Sarp. Eu sinto muito, de verdade. Não foi a minha intenção esconder nada de você. Quando eu vi aquelas fotos no seu celular, eu senti que ia ficar maluca. Na hora, eu não sabia o que fazer. E você não estava lá comigo. Na verdade, eu achei que fosse morrer. Eu sei que ter ido para aquela casa foi um erro grave, mas... na hora, foi a única coisa que passou pela minha cabeça. Eu não te contei porque não queria te perturbar. Tudo aconteceu muito rápido. E eu sabia que se você também visse essas fotos, ia reagir desse jeito. Eu sei como se sente agora, Sarp. Você está muito arrasado. E o que eu menos quero é piorar as coisas. Tudo o que você está passando é muito horrível. Então você viu as fotos? E não me falou nada para não causar mais problemas. Foi isso? Exato. A Serin me disse que aquelas fotos eram falsas e eu te conheço. Então, achei que te falar isso não faria sentido nenhum. Tá bom o quê? Tá bom, só isso. Quer que eu fale mais o quê, Peril? Ainda tá bravo? Não, eu tô bem.
chamando papai. Alô, filha? Papai, acabei de falar com o Sarp. E? Conseguiu fazer as pazes? Não exatamente. Ele ainda está chateado. Mas eu não sei se vou conseguir convencer ele a sair comigo. Preciso de tempo. Está bem, vai sem pressa. Um passo por vez. Tenta falar sobre os meninos. Ele não vai conseguir recusar. Siren. Eu tô feliz que você e seu pai estão bem. Vai falar mais alguma coisa? Você gastou todo o dinheiro que eu deixei pra Barra? Não sei. Talvez eu tenha usado um pouco. Achou que eu fosse devolver o dinheiro porque fiz as pazes com meu pai? Eu prometi para ele que nunca mais veria o SWAT. Foi só isso? Tá bom. Bom dia. Bom dia. Oi, meu amor. Como você tá bonito. Eu te amo tanto. Às vezes eu fico preocupada com o Ali e o Omer. Vejo os dois aqui, trancados nessa casa. Não podem passear no parque, nem podem conhecer outras crianças para brincar. É claro que eu sei qual é o motivo, só que... eu quero que sejam crianças normais. Será que nós podemos tirá-los de casa pelo menos uma vez? Levá-los para algum lugar aqui na cidade. Istambul tem lugares lindos. E eu acho que aqui não é perigoso nessa época. A maioria das pessoas nunca nos viu por aqui. Talvez dê para nós levarmos os dois para ver o mundo lá fora. Eles podem conhecer uma fazenda, brincar com os cavalos, dar comida na boca deles. Isso seria muito bom para eles. Eu gostei da ideia dos cavalos. Quando eu era criança, eu sempre sonhei em ter um cavalo. Mas com o tempo, você esquece seus sonhos. Quando comecei a ganhar dinheiro, não lembrei de comprar um cavalo. Eu esqueci que esse era um dos meus sonhos. Mas eu lembrei quando falou da fazenda. Bom, quem sabe amanhã levamos eles para passear. Mas, se você achar que pode ser perigoso sair do hotel, nós não vamos.
Acho que é uma boa. Vou falar isso pro Munir. Tá bom. Eu vou fazer o café da manhã deles. Você pode cuidar deles enquanto eu cozinho? Claro. Leila, você poderia fazer o café das crianças, por favor? Os meninos já tomaram café da manhã, senhora. Hoje acordaram bem cedo. Ah, entendi. Na próxima vez que eles acordarem cedo, pode me avisar, tá? Mesmo que você tenha que me acordar. Tudo bem, senhora. Mensagem para papai. Pai, eu resolvi as coisas com o Sarp. Agora tudo depende de você. Alô, Munir. Quero que faça uma coisa pra mim. Mas antes... Encontrou a casa pra barrar que eu tinha te pedido? Você tá? Bem, já tô melhor. E você? Tô bem. Mas as crianças estão tristes. Na verdade, eu quero te perguntar uma coisa. Eu fui até aquela loja onde precisam de ajudante. Entrei e falei com os funcionários. Aí eles me disseram que o dono de lá te conhece. Falaram isso depois que eu falei que morava aqui. Que loja é essa? Da loja de vestidos de noiva. É, perto da papelaria, do lado. Ah, você tá falando da loja do Camille? Mas não é cedo demais para procurar? Não, eu tô bem. Já recuperei toda a minha força. Tava pensando se você não poderia conversar com o dono sobre mim para ajudar no emprego. São muitos candidatos, seria mais fácil. O que a doutora Jiley acha? Você não sabe, não é? Não, não perguntei. Então, vai falar. Se ela disser que pode, eu falo com o Camille. Tá bom, obrigada. Bom dia. Você teve notícias do seu ex? Não. Ótimo. Não me leve a mal. Eu não disse isso para te reconquistar. Porque eu não quero. Enquanto o outro estiver no seu coração.
Assim, não deixará ninguém te machucar. Nem machucar a Nissan e o Doruk. Foi por isso que disse que era ótimo não ter notícias dele. Tá bom. Tá tudo bem, não se preocupa, Arif. Por que você tá sentada aí? Eu não tenho ideia. Acho que fiquei muito emocionada com o emprego. Deve ter sido isso. Certeza que tá bem? Vem cá. Você não precisa se preocupar comigo. Pode deixar eu subir a escada sozinha. Não dá trabalho nenhum. Eu te ajudo. Por que tá tremendo? Eu tô tremendo? Quer que eu chame as meninas? Não, eu vou ficar bem, Arif. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Vai ficar bem mesmo? Eu recebi uma mensagem do Sarp. Ele disse que precisa me ver imediatamente. Por isso eu fiquei nervosa e sentei na escada. Por isso eu comecei a tremer de medo e não consegui mais levantar. Eu não consegui. Mas, para minha sorte, você estava lá. Não conseguiria levantar sem a sua ajuda. Você me ofereceu a mão. Me ajudou como sempre ajuda. Pego. Deixa aí, não me ajuda, por favor, Arif. Eu tô pedindo pra não ajudar, deixa aí, por favor. É que eu não quero mais depender da sua ajuda. Eu não consigo, não posso mais deixar você sempre me salvar. Você sempre me salvou e olha como eu retribuo, muito mal. Afinal, eu acabo fazendo você se sentir mal. Eu acabo fazendo mal pra você. É sempre assim. E ainda pedi ajuda com o emprego. Pedi pra você falar com o seu amigo, pra me colocar na loja dele. Eu juro, não sei quando me tornei essa coisa. Quero ser essa pessoa egoísta e inútil. Eu não tenho nem coragem de olhar na sua cara. Arif, eu não quero mais que me ajude a arrumar esse emprego, por favor. E a partir de agora, não me ajuda mais. Não vou deixar você me ajudar, porque...
Eu não mereço a sua ajuda, nem o que você faz por mim. Por favor, eu não mereço nada do que você faz por mim. Essa é a verdade. E me desculpa por ter te machucado tanto. Me desculpa. Bahar. Não se preocupa. Eu tô bem. Atis, eu estou indo muito rápido. Estou sentindo meu coração acelerado. Também não é um ataque cardíaco, mas não consigo evitar de me preocupar. A Inver, toma mais cuidado, por favor. Eu nem imagino o que o Sap vai falar para Bahar. Para de pensar nisso. Quando ele contar que tem esposa e dois filhos, vai ser o fim para ela. Sabe que horas eles vão se ver? Eu acho que vai ser tarde. Não tenho ideia do que vai acontecer. Eu também não. Isso hoje? Vou, o que que tem? Eu não sei. Acho que devia usar uma roupa melhor. Talvez a Seida possa te emprestar a maquiagem dela. E Elise, isso não vai ser um encontro. Exatamente. Você sabe que a Bahar não gosta dessas coisas, amiga. Mas se fosse um encontro com o Arif, você emprestaria a maquiagem. Eu posso emprestar minha maquiagem qualquer dia. Meninas, por favor, não comecem a brigar agora. Vocês sabem que eu só me importo com os meus filhos e com a saúde deles. Tá, tudo bem. E que horas você tem que sair? Daqui a alguns minutos. Que emocionante. Ela finalmente vai se encontrar com o homem que ama. É, sim, vai ser emocionante. Vai ter um montão de homens armados ao redor deles dois. Duas crianças pequenas com um psicólogo arruinado. E uma mulher que sacrificou a saúde para tentar sobreviver sozinha. Sim, é romântico demais. Pra que falar assim? Você é sempre tão pessimista. Que coisa chata. Será que pela primeira vez na vida pode falar uma coisa boa? Arif! Hã? Ué, me pediu pra falar uma coisa boa? Por isso eu falei Arif. Acha que tem homem melhor pra ela? Relaxa, vai, eu não te disse nada. Finalmente vai conseguir falar com seu ex-marido. Vai saber toda a verdade e vai saber tudo o que aconteceu com ele. Afinal de contas, ele é o pai dos seus filhos. Mas eu vou pedir uma coisinha. Para escutar com o cérebro, não com seu coração, por favor. Só pergunta para si mesma se esse é mesmo o homem certo para você. O que você quer dizer? Eu só tô falando que algumas mulheres acreditam no que elas querem acreditar, entendeu? Porque esse é o jeito mais fácil. Não, você é uma delas. Se você tá falando que não vai ser, eu vou acreditar. Sabe, todas nós passamos por isso. Eu confiaria no meu marido, mesmo que ele mentisse direto pra mim. Mas se disse que não vai acreditar, vou confiar em você. Seida, eu acho que é melhor você ficar quieta. Tá bom, vou ficar quieta. Pode ir pra sala, o café tá pronto.